quero agradecer a todo mundo da Guarda Civil de Jacareí. Consegui vencer o Covid. Graças a Deus eu venci. Foi difícil, foi complicado. Foram muitos momentos de angústia. A palavra é angústia, aflição. Mas graças a Deus eu consegui vencer o Covid. Eu venci. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus.